Já ouviu falar de alguém com gringofobia? Eu mesma, eu morria de medo de falar inglês com um gringo, né, teacher? Ta-ta, it's tea. T é char, né? No. teacher. Tita? Teacher. teacher. Keep going. Tita. teacher, right? Yes. Perfect. Na English Live, a gente aprende inglês mais rápido e mais fácil por causa de professores como a Mary, que mora em Nova York. Vem aprender na English Live, a maior escola de inglês online do mundo. 0800 718 8888 e ganhe 50% de desconto. English Live!